Aí, João!
Ah, bongo, bongo, foi bongo. Aí, ó, você sabe jogar, Gu, é assim, Gu. Boa, Matheusinho. Fica bom, vive aí. Aí, João, vai em cima dele, João. Os dentes, os dentes. Thank you.
Peguei 25 de cabeça. Que de nada que não tem pra fazer, né? Rapaz. É tão bom, né? Perfeito de amor, de cabeça. Vira, chuta! Boa, Pedrão! Vai agora, vai! Thank you.
Vamos.